Só vendo esses alimentos ou comendo, talvez você não saiba que por trás da sua produção exista um profissional que é tão importante para que eles façam parte da sua mesa. Dia 13 de setembro é o Dia Mundial do Engenheiro Agrônomo. Em homenagem a esta data, trouxemos uma breve entrevista com o engenheiro agrônomo Vinícius Leite. Vinícius começa falando sobre a importância do engenheiro agrônomo no atual cenário mundial. É uma satisfação muito grande em saber que é da área agronômica, da agronomia, do conhecimento aplicado a campo, que será o futuro do planeta, que é a produção de alimento, né, propriamente dita. Nós passamos por uma crise muito grande de abastecimento, né, nos últimos anos aí devido à pandemia, à Covid-19. Então, nós tivemos que nos adaptarmos nesse cenário, né, sermos resilientes, e não só nós profissionais, como principalmente o consumidor final e também o pecuarista, o agricultor, o produtor, que são pessoas que merecem uma atenção especial por não ter desistido e não ter parado nesse momento tão difícil, né? Então nós tivemos que nos reformarmos, né? Basicamente isso, é o nosso estilo de produção e conseguir você produzir menos, produzir mais utilizando menos, né? Otimizar a produção, tanto agrícola, pecuária e os seus derivados, né? Toda a cadeia produtiva do agro. O crescimento populacional e a alta demanda na produção de alimentos é outra grande preocupação mundial. Vinícius também fala sobre esse assunto. Essa área agronômica foi sempre uma área muito em ascensão, uma área que vem crescendo exponencialmente, né? Principalmente agora nessa crise energética de abastecimento, tanto pela parte de insumos, né? Eu acho que nós, cabe a nós profissionais da área, não só os engenheiros, mas como os técnicos também, estarmos buscando por novas tecnologias que venham visar o aumento da produtividade e sempre respeitando a questão ambiental. Manejos, bons manejos, né? E trazendo um produto final para o consumidor, né? Uma segurança do produto final para o consumidor. Uma segurança tendo um produto bem acabado, um produto de qualidade, trazendo segurança alimentar para o consumidor. O engenheiro agrônomo é um profissional versátil e que tem um leque de opções para atuar na carreira. Dentro da área agronômica, e não digo só agronômica, tem a parte veterinária, zootecnista, né? É um leque muito grande de trabalho hoje. O Brasil precisa de profissionais qualificados que realmente vistam a camisa e consigam auxiliar na produção. Hoje, nós sabemos que o Brasil é um potencial gigantesco na produção mundial de alimentos, então nós precisamos cada vez mais pessoas qualificadas para isso. Sobre as novas tecnologias que surgem e que obrigam o profissional a estar antenado, é o que aborda o agrônomo. Nos últimos anos, nós vemos que a população, o consumidor final, ele tem sido mais exigente. Então, nós temos que trazer novas ferramentas para estar buscando um produto que utilize menos recursos para ser otimizado essa produção. E por último, Vinícius fala sobre a profissão e aconselha quem tem o interesse de ingressar na carreira. Tem muita área de mercado e também tem na área de pesquisa. A área de pesquisa tem um leque gigantesco de áreas, né? Então é uma área que está crescendo cada vez mais e nós precisamos de mais profissionais qualificados no mercado, no campo, para nos ajudarmos.